Light workers. Alexandre o Grande sucedeu seu pai com 20 anos de idade, tornando-se rei na antiga Macedônia. Quando começou a conquistar o mundo, foi criando cidades ao longo do tempo. A mais conhecida delas foi Alexandria, no Egito, fundada em 332 a.C. O tutor de Alexandre era bem influente, Aristóteles. Alexandre amava o conhecimento, pesquisa, matemática, astronomia. Em sua trajetória, tomou para si o título de faraó, mas o motivo da sua morte ainda é um mistério, porque há várias versões. Havia uma conspiração para envenenar o rei, o faraó, e a versão mais aceitável é que tenham envenenado seu vinho, mas outra versão contradiz a primeira, porque ele passou 12 dias em agonia. No ano de 2014, o Centro Nacional de Venenos da Nova Zelândia fez uma pesquisa médica e divulgou que, provavelmente, no vinho de Alexandre haviam pétalas de flores de eléboro, que seriam tóxicas, e assim o envenenamento foi longo e sofrido. Por fim, Alexandre o Grande teve sua vida de vitórias e glória impedida por seus inimigos. Aqui vemos o seu sarcófago, que está em um museu em Istambul. Em Alexandria estava a biblioteca mais importante da história da humanidade, onde todo o conhecimento do mundo antigo estava guardado e seguro. Serviu de inspiração para universidades atuais e abrigou a primeira escola de medicina do mundo. Era o que se pensava, até que, em 48 a.C., ela foi queimada por ordens do ditador Júlio César, imperador romano. Na verdade, ao longo da história, a biblioteca viveu muitos reveses, mas depois deste, sofreu uma perda de incontáveis documentos. Documentos estes, muito importantes para a história da humanidade, registros únicos que não poderiam ser substituídos jamais, porque Alexandre queria reunidos todo o conhecimento do mundo. Navios traziam livros que eram confiscados, copiados e depois devolvidos aos seus proprietários. E esse foi o maior recurso em conhecimento do mundo. Temos registros de avistamentos de OVNIs há séculos, e não foi diferente no tempo de Alexandre. Foram feitos registros de luzes estranhas no céu e outros fenômenos que foram documentados. Dizem que os egípcios formaram sua civilização com base em orientações alienígenas, mas a biblioteca não possuía todas as cópias dos livros do mundo. Mesmo que documentos comprovassem o envolvimento dos alienígenas em nosso passado tenham sido queimados, ainda podemos recorrer a outras fontes. Historiadores e biógrafos na época de Roma eram considerados altamente confiáveis e provavelmente produziram outras documentações tão importantes quanto. O próprio Alexandre descreveu uma experiência muito estranha. Durante uma guerra em Tiro, ele disse que recebeu a ajuda de grandes escudos de prata vindos do céu em formação de triângulo. Um deles teria disparado um raio nas paredes da cidade que desejava conquistar, destruindo-as, e assim
o exército de Alexandre pôde ser vitorioso. De acordo com outros relatos, tais escudos reaparecem em várias outras ocasiões. O restante das façanhas de Alexandre se perde porque a verdade poderia estar em documentos que só seriam encontrados justamente na Biblioteca de Alexandria. Um cidadão romano chamado Lucius Métrius Plutarcos, ou simplesmente Plutarco, foi um historiador confiável. Temos um fragmento muito interessante de um registro feito a respeito de um homem chamado Lúculo, que atuou tanto no governo como no exército. Quando Lúculo liderava um exército contra Mitrídates, o rei de Ponto, e marchava em direção à batalha, o céu parece ter se aberto e dele saiu um objeto que assim foi descrito. Objeto que desce rapidamente semelhante a uma chama, com forma de vaso e como um metal recozido, brilhante na cor. Temos aí um relato registrado na biografia de Lúculo, escrita pelo historiador Plutarco, que além das citações, registrava sempre algo mais do que as suas fontes. É provável que tenha seguido em uma pesquisa pessoal e em algum lugar ainda estejam registros de tais eventos prontos para serem descobertos. Será que os alienígenas ajudaram alguns dos nossos líderes no passado? E se assim fizeram, com qual finalidade? Mudar a história da humanidade? Sendo assim, podemos imaginar por que um imperador ditador tornou a Biblioteca de Alexandria alvo de um incêndio que transformou em cinzas registros dessas intervenções. Mas não podemos dizer precisamente quantas obras escritas com a intenção de nos contar verdades ali se perderam para sempre. Segundo informações históricas, foram queimados entre 500 a 700 mil rolos de papiro. Alguns fragmentos foram salvos, e o interessante é que em um deles estava o registro de que o nosso planeta orbitava em torno do Sol, assim como os outros. Há mais alguns pontos interessantes. Eratóstenes, o bibliotecário-chefe, foi o primeiro que mediu a circunferência da Terra. Hiparco mapeou as constelações e, por isso, foi considerado como o pai da astronomia. Já Euclides foi considerado pai da geometria. Herófilo, pai da anatomia, descobriu que o cérebro era responsável pela inteligência, não o coração. Uma mulher chamada Hipátia, astrônoma e matemática, era chefe da escola platônica de Alexandria. Então percebemos que não era uma cidade qualquer, muito menos uma biblioteca qualquer. Humanos muito sábios desenvolviam pesquisas, registravam fatos interessantes e focavam em temas muito curiosos, todos relacionados ao universo, ao cosmos. O que nos dá esperança é que em algum lugar ainda por ser descoberto, quem sabe dentro da grande esfinge, estejam mais registros com conhecimento e relatos suficientes, ricos em detalhes para nos provar definitivamente a origem da humanidade e a presença alienígena na Terra. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz, muito amor e muita luz.